Eu comecei aqui muito nova, aprendi muita coisa aqui, tenho um carinho muito grande pela instituição, um respeito pela história dos jesuítas. E tenho, assim, a dizer que grande parte da minha aprendizagem, da minha formação profissional, realmente foi aqui no colégio. Eu aprendi aqui valores, técnicas de aprendizagem, mas, acima de tudo, a valorizar cada vez mais a criança, o aluno, né, ao cidadão como um todo. Nós tínhamos um campão muito grande ali fora, nas quadras. Os meninos tinham uma alegria por descer aquele morrinho. Saíam de lá com o bumbum empoeirado, o uniforme encardido, mas com uma alegria no coração, que é uma coisa assim, da qual eu sinto uma saudade muito grande. O que eu mais gosto aqui no colégio é que eu sinto que eu sou compreendida enquanto pessoa, enquanto profissional. Todas as vezes que eu precisei de um apoio, tanto em sala de aula quanto fora, eu tive esse apoio. Eu me lembro uma vez, numa comemoração de aniversário, do padre Monerá, se não me falha a memória, um aluno meu citou meu nome, Juliana, me chamou por um motivo que agora eu não me lembro, e a quadra em coro gritou: Juliana, Juliana, Juliana. Aquilo para mim foi assim, sabe, a coroação de muita coisa emocionante que eu vivi, que eu passei para as crianças. Porque tinham alunos, ex-alunos. Então, assim, foi muito engraçado o momento. Todo mundo riu. Até o Padre Manerá. Olha, por experiência própria, eu vejo que o colégio tem um nome muito bom. Não só enquanto instituição acadêmica, mas também no coração dos alunos. Eu percebo que pessoas que saem do colégio, que já estudaram aqui, mantêm vínculos de amizade, as famílias continuam se encontrando, e existe um carinho muito grande por ter estudado no Loyola. Então, eu vejo assim, os alunos procuram manter esse vínculo, esse carinho, o colégio vai além do quarteirão da Avenida do Contorno. Acho que atinge o coração mesmo de quem estuda e de quem trabalha aqui. É coração. E é um sentimento de admiração e de agradecimento, acima de tudo, por existir e por ter confiado no meu trabalho.